notícia boa pra quem gosta de King of Fighters. Só tem notícia boa aqui no Game Over, né? Olha só. Estão dizendo que... Estão dizendo não, tem, eu já mostro a fonte. A SNK tá... É possivelmente que esteja produzindo um novo King of Fighters. Por quê? Porque eles soltaram uma página de anúncio de empregos pra pessoas que curtam King of Fighters. Na verdade, mais ou menos assim, ó. Você tá vendo aqui de fundo um jogo de boa? Mas, ó, essa aqui é a página da SNK convidando pessoas a mandarem seus currículos. Pessoas que tenham influência com... Que tenham ali... aptidão para PlayStation 3, Xbox 360, PlayStation 4 e Xbox One. Ou seja, vai ser um jogo já para as novas gerações de videogame, porque tem muito jogo ainda sendo lançado para as gerações antigas, beleza. Daí você bate o olho aqui, ó, King of Fighters, você vê uma modelagem em 3D, você fala, opa, peraí, será que não vai ser o jogo 2D? Será que eles vão partir ali como se fosse para um Mortal Kombat, Street Fighter, que tá tudo modelagem 3D, bonitinho? É possível, cara. O que mais que eles pedem? E outra que fazem referência que é um jogo da série do King of Fighters. Pode ser que seja alguma coisa nada a ver, ou um Bernap? Pode, mas é bem possível que venha aí um novo King of Fighters. Mas Arthur, tá tudo em japonês, como é que você sabe? É, meu curso básico de japonês serviu pra alguma coisa. Brincadeira, não sei falar japonês não. Mas é essa página aqui, ó. Vou deixar até no link da descrição pra você acompanhar, vai que você sabe japonês. Vai que você clica ali no Google Tradutor, dá pra ler também. Mas é isso aí, deixa eu deixar a tela cheia pra terminar a matéria bem bonitinha. Tcharará. Isso aí, gostou da notícia, né? Então, o pessoal aí não vai ficar mais abandonado. Se você joga King of Fighters, logo logo vai ter uma grande novidade. Ou não logo logo, porque demora essas coisas, né? Mas mais pra frente você vai ficar feliz. Essa camiseta do Herói e muitas outras você encontra no lojaherói.com.br por apenas R$ 40 e frete grátis a partir de duas peças.